time, I need to go to the podium. Representatives of the following academies: Aliante, Check Max, Jiu Jitsu, for the academy winners for the E event. Vamos, Silvério, vamos, vamos! Eu não quero, vamos, bicho! Eu não quero, vamos, vamos! Vai derrubar ele, vamos! Vamos! Vai levar! Acredita que vai!